calculando uma nova rota. Encontrar uma nova rota. Recalculando. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Em frente. Recalculando a rota. Quando possível, faça um retorno. Bom, vamos encontrar uma nova rota.
prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
para virar à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.